começando o nosso culto. Vamos louvar com todo o nosso coração, toda alegria. Jesus.
Jesus, toma a vida de cada criança nas suas mãos, Senhor. Elas pertencem a você. Nós sabemos disso, nós cremos nisso, Senhor. Obrigado porque o Senhor tem amado os nossos filhinhos, o Senhor tem cuidado da vida deles, o Senhor tem dado experiências inexplicáveis, Senhor. Só um Deus vivo pode fazer coisas assim. Obrigado, Senhor. Continua se revelando ao coraçãozinho dos nossos filhos, Senhor. Que eles cresçam aprendendo a te amar com todo o coração, com toda a sua vida, com todas as forças, com todo o pensamento. Senhor, que essas crianças cresçam amando a Jesus. Fala o coraçãozinho delas, Senhor. Dá sabedoria para cada pai e mãe, para que criem diante dos teus caminhos, Senhor. Como a sua palavra ensina. A gente fale do Senhor o tempo inteiro, quando a gente acordar, quando a gente for dormir, com os nossos exemplos, com as nossas atitudes, Senhor, com os nossos gestos. Seja exaltado, Senhor, se faz presente nas nossas famílias, nas nossas casas. Faz assim no nome de Jesus, Senhor.
precisamos do Senhor. Nós queremos a sua presença, Deus.